Gente, é isso. Vai ter uma série documental junto com a Netflix de tudo que eu vou viver agora em todo o processo do álbum. Vocês vão ficar sabendo de tudo. Quer dizer, eu vou desaparecer, né, por um tempo, assim. Já tô meio sumida e vou sumir mais ainda. Porém, a Netflix vai estar me acompanhando, já está me acompanhando em tudo que tá rolando, tudo que vai rolar. Tanto aqui quanto fora do país, e tudo o que vai acontecer, e aí vamos depois mostrar pra vocês todo o processo de todo esse álbum novo e de tudo que tá acontecendo na minha vida agora, que vai acontecer na minha vida. Coisas que eu sei, coisas que eu nem sei ainda também, mas a Netflix vai estar acompanhando e eu vou estar sumida, porém, por motivos de o álbum tá rolando. E é isso, vida pessoal também, vocês vão ver de um jeito que eu não mostrei. Nunca me ver de um jeito que eu nunca também mostrei. Vai aparecer todo o processo criativo de tudo, todas as qualquer coisa que vocês imaginarem. E é isso. E eles já estão me acompanhando e vão me acompanhar por um bom tempo ainda. Todo esse processo do álbum e da minha vida pessoal também. Enfim, de tudo. E preparem-se porque virão muitas surpresas. E eu tô assim meio em choque, porque eu sempre falei que eu nunca entraria no BBB, mas isso tá sendo assim, meu próprio BBB. E seja o que Deus quiser. Gente, não dá mais pra fazer. Eu não aguento mais. Eu preciso parar. Eu preciso trabalhar no álbum. Senão eu nunca mais vou lançar música. Tô desde o ano passado sem lançar música. E, tipo, não tenho energia pra pensar. E também não quero lançar uma coisa só por lançar e perder a qualidade da entrega. Eu prefiro não lançar nada. Tô quase. Vai fazer meio ano sem lançar. E pra entregar algo de qualidade que eu acredite pra vocês também, sabe? E não ficar lançando só para não baixar os ouvintes mensais, sabe? Acho que essa não é a minha vibe. Pelo menos não agora, hoje. Pelo menos não nesse momento eu tô bem. Então eu preciso parar de fazer show, preciso parar de fazer encerramento. Todo dia um show a mais. Pra focar nesse álbum, gente. Pra focar nessas músicas novas, nesse novo momento. Senão nunca mais vou fazer música. Vou viver fazendo a tour pra sempre. Gente, tá todo mundo me mandando isso e não, mas eu sei porque todo mundo tá falando, esse álbum vai vir rock, não, gente, eu sempre ser uma artista pop, eu vou sempre também flertar com todos os ritmos e eu me sinto antes de uma artista pop e uma cantora que gosta de cantar e eu canto música, eu faço música, eu não me prendo muito a essas caixas, mas não, vai vir eu, assim, essa mistura que eu prefiro nem definir muito, eu prefiro falar artista de música, mas pop. Se querem me colocar numa caixa, por favor, me coloquem artista pop. Não quero ser artista de rock, de qualquer outro sertanejo. É pop, eu sou pop. Quer me botar numa caixa? Bota, enfia na pop aí que tá tudo certo. Meu, não, eu não vou lançar nada mais. Desde o ano passado eu não lanço nada e nem quero lançar, vou só lançar o álbum. Também não sei exatamente quando ele vai ficar pronto, por isso não tenho definido quando vai lançar o documentário do Netflix, não tenho definido porque depende de como que vai sair de mim, que vai, entendeu? Como a gente vai, eu e minha turma, como vai acontecer. Eu também não tô mais me botando uma pressão, sabe, a pressão que a indústria já coloca na gente. Eu tipo, entendi nesse tempo de artista que, tipo, não, essa pressão imediata, industrial, não leva a gente a ter uma carreira duradoura. Não é isso, sabe? Não é o número de ouvintes mensais do dia que vai fazer você ter uma carreira, sei lá, de 50 anos. É a sua qualidade musical. Então eu tô deixando, não tô botando muita pressão, apesar de entender que é a indústria, blá blá blá, mas.